Começamos então, gente, pelo quarto. Aqui tem a cobertinha da Pérola, que eu coloco à noite quando eles vêm ficar no quarto. Essa coberta é deles. O Bruno deu um brinquedo, pra um brinquedo não, uma peça que ele não ia usar e ela ama ficar roendo. Tó teu brinquedo, filha. Vai brincar. Ela deita em cima da coberta, quer ver? É tua cobertinha, né, filha? Deixa eu fechar aqui. Essas malas, gente, tem, ó, bermuda do Bruno. Essas duas malas a gente tem que guardar no sótão. Sim, gente, aqui em casa tem um sótão. Deixa eu mostrar pra vocês. Troquei de cadeira com o Bruno. Tô com essa presidencial aqui. Tenho que arrumar aqui em cima. Aqui atrás, gente, pra quem não sabe, é uma porta secreta. Uau! Vai pra Nárnia! Aqui dentro, gente, tem uma escada que sobe pro terceiro andar, onde tem a caixa d'água. E aonde tem a caixa d'água, tem do tamanho da casa, é enorme. Então a gente consegue... Peraí. Aí onde tem a caixa d'água, a gente consegue guardar coisas que a gente não ocupa com frequência, como, por exemplo, mala de viagem, árvore de Natal, coisas que a gente não usa no dia a dia, que a gente não tem onde guardar e tal, a gente bota lá no sótão. Então, gente, tem que guardar essas malas, porque a gente ia viajar, mas não vai mais. Então a gente não vai usar essas malas logo. Só que aí é um empenho, porque tem que tirar a minha estante, tem que abrir a portinha, tem que subir a escada, aí eu tenho que alcançar a mala pro Bruno lá em cima. Não sei por que que fizeram isso, na verdade foi meio mal arquitetado nessa casa, esse sótão no meio do quarto do casal. Assim, pra gente é até bom, porque acaba sendo, virou uma despensa, assim, sabe? Porque a gente acaba colocando coisas que não tem onde enfiar, por exemplo, uma árvore de Natal. Tipo, você usa uma vez por ano. Guarda-sol, cadeira de praia, essas coisas. Quando a gente não recebe visita e não vai pra praia, a gente guarda tudo lá no sótão. Então é muito bom, porque é um espaço gigantesco que cabe tudo que você quiser lá dentro. Enfim, deixa eu continuar mostrando. Então aqui, gente, a minha estante tá arrumada, tenho que só dar uma organizada aqui nas coisas da minha mesa, tenho que arrumar isso aqui, tenho que arrumar a cama, que eu não arrumei hoje. Ó, falei, ela adora ficar deitadinha. Essa cadeira é boa, mas ela é grande, então ela atrapalha um pouco. A dona Pérola adora ficar deitada, o meu carregador tá ali, ó, porque eu deixo ele nessa tomada. Então quando eu carrego a câmera, eu deixo ele ali. Aí aqui tem o banheiro do Bruno, tem uma roupa ali, só que eu não sei se essa roupa tá limpa ou tá suja. Então eu vou deixar pro Bruno decidir. Como aqui é o banheiro dele, não tem nada demais, só tem roupa aqui, eu vou pegar essa roupa e levar pra lavar. Mas não tem muito o que organizar. Amanhã que eu vou trocar a toalha de rosto, toalha de tomar banho e tal. E aí acho que ele foi tomar banho hoje, deixou a roupa que ele tava aqui e colocou a roupa que ele foi trabalhar. Mas eu não sei se ele vai colocar pra lavar ou não essa roupa, então não vou mexer. E aqui fora, gente, tem a varanda, que eu tenho que lavar, porque tá imundo. E essas duas caminhas da Pérola, mas eu vou lavar só amanhã. E, gente, eu não sei do que tá cheio de coisa preta no meu chão. Não sei do que veio. Não sei. Olha, cara, eu limpei ontem, nunca teve essas coisas pretas. Sabe o que parece? Coisa queimada. É bem isso mesmo. Eu tenho um vizinho abençoado que mora nessa casa. E aí eles queimam coisa e fica voando fumaça, sabe? Fumaça tipo papel queimado. Aí fica isso. Olha o tanto. Mas amanhã eu vou ter que limpar de novo aqui, porque tá desse jeito, ó. Mas eu nem falo nada, porque, gente, é dois senhorzinhos que moram ali, ó. Inclusive a senhorinha tá ali fora, na cadeira. Enfim. Vamos lá, gente, arrumar, organizar isso aqui. Meu tripé já tá ali esperando vocês para ficarem admirando a minha beleza. Arrumando essa bagunça toda, gente. Bora lá. Minha filha, eu preciso arrumar a sua caminha aqui, seu nana. Como é que você vai deitar em cima? Parece um porco, né, gente? Parece um porco de tão gorda. Hein, minha pincheja? Você não vai deixar eu arrumar a cama, não? Você vai deitar aí no nana mesmo? Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, was it you who saw me first? I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I catch your name. Wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl,
girl, you should wear a name tag. Gente, finalizei o quarto, aqui ficou a mesinha assim, aí até eu deixei a trena porque a gente tava tirando medidas pra fazer umas mudanças aqui em casa. Terminei as coisas aqui, arrumei a cama, arrumei as coisas do banheiro do Bruno, tirei a roupa pra lavar e essa leitoa vai continuar aqui. Então, vou deixar aqui mesmo, gente, porque... Tudo bom? Hoje à noite, quando eu venho assistir televisão aqui, ó, tem TV aqui, né? Então, quando eu assisto TV, eles ficam aqui deitadinhos na coberta. Então, nem vou levar pra baixo, porque depois vai ter que levar pra cima de novo, né, minha filha? E agora temos o quê? Aqui a toalha do Bruno, que as minhas eu coloquei já no cesto. Amanhã eu vou trocar. Aqui eu já deixei roupa pra... Acabei de trazer as roupas do banheiro do Bruno pra levar pra baixo. O aspirador, eu passei ontem aspirador no andar de cima todo. Então, deixei o aspirador aqui pra amanhã eu fazer tudo de novo. E vamos para o meu banheiro agora. Nada mais é do que produto, ó. Tem nada demais. Só tem essa toalhinha de cabelo. E muito produto pra organizar. Então eu vou organizar o que é daqui. O que não for daqui eu levo pro meu quarto, pro meu closet. E é isso, gente. Eu tô muito suada. Nossa, tá muito calor mesmo. Bora lá. I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Gente, aqui foi o mais rapidinho, porque realmente era só organizar os produtos. Aqui, ó, eu tô com vários produtinhos pra usar. Esse daqui é um que eu coloquei, não é o da Ruby Rose, né, já acabou, é um outro que eu coloquei aqui. E aí eu tenho que tirar a fita, porque eu levei na bolsa, então ele virava, sabe? Eu coloquei a fita pra não vazar. Tenho que... São produtos que eu tô usando, assim, no dia a dia, que eu deixo dois sabonetes pro rosto. Enfim, gente, coisas que eu estou usando no meu dia a dia. E agora a gente vai pra onde? Pro closet. Bora lá, gente. Depois eu desço, tá? Com essas coisas aqui. Ali tem remédio também, vitamina C que eu tava tomando. Vamos para o closet. Que assim, nem me assusta, sabe? Porque já esteve tão pior isso daqui, que é o que tá, não me assusta tanto. É, hoje eu vou gravar esses recebidos, mas eu não posso tirar das caixas, porque eu tenho que gravar vídeo no final do mês. Então, semana que vem essas caixas vão sair daqui. E vamos lá. Guardar roupa, vou pôr pra lavar a roupa aqui. Ajeitar, tem até sutiã. Ajeitar produto, produto, produto. Aqui é mais organizar, aqui tem sacolinha e tal. É a bolsa de praia que eu trouxe lá de baixo. E aqui tem a roupa que eu usei segunda. E aí eu deixei aqui pra colocar lavar. Meu secador de cabelo tenho que guardar também. E é mais organizar. Essa bolsa é uma bolsa só de biquínis, que fica lá atrás, mas eu nem sei se eu vou guardar lá atrás de novo. Até acho que vou, mas quando eu preciso de biquíni, tem que ir lá em Nárnia buscar a sacola, então é um pouco ruim. Mas tudo bom, né? Vamos lá, gente. Bora, tá quase acabando. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. Oh, yeah. I guess I dream. Ai, que lindo! Down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Yeah. Baby, going down, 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 down.
thought. It's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, no, no, it's no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, no, no, it's no more, no. We don't know, no, it's no more. We don't know, no, it's no more. We don't know, no, it's no more, no, no. Gente, consegui dentro da medida do possível organizar aqui. Já ajeitei os produtos em cima, aqui também. Essas caixinhas eu tô pensando onde que eu vou guardar, porque eu sempre deixo elas com outras coisas aqui em cima, então ainda não decidi. É, esses produtos aqui eu tô fazendo um kit pra fazer doação de um kit de maquiagem, de produtos skincare, enfim. E é isso, gente. Consegui ajeitar aqui, tirei as coisas do chão, tá tudo em ordem. Deixei todos os recebidos que eu preciso gravar vídeo aqui. Ainda tem mais coisas, né? Aqui tem os de caixa. E aqui tem os que vieram de revendedoras. E é isso, gente. Eu tô morta, morta, morta. Nossa, eu só quero um banho. Amanhã que vai ser o pior, né? Porque amanhã eu vou fazer a faxina mesmo, a limpeza. Eu tô com uma alergia, gente. Não sei do quê. Não sei se é esse colarzinho que tá me dando alergia. Olha o meu pescoço. Deixa eu escurecer pra vocês. Olha o meu pescoço. Hoje de manhã o Bruno acordou e falou: meu Deus, amor, quem te deu esses beijos no pescoço aí que não fui eu? Olha, aí eu vou arranhando assim, ó. E vai, ó, e vai ficando a marca. Tô com o pescoço todo arranhado. Eu não sei se não é essa correntinha aqui que tá me dando alergia. Mas já faz uns 6 meses que eu uso essa correntinha, nunca dá alergia. Não sei se começou agora ou se é do calor mesmo, sabe? Tem gente que tem alergia do calor, talvez seja isso mesmo, ó. Fica tudo marcado. Parece, né, aquilo. Coisa horrorosa. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que vocês adoram organizar a casa comigo. Eu também gosto de organizar com vocês, porque aí eu fico mostrando e acaba sendo um comprometimento meu ter que organizar direitinho pra mostrar pra vocês que ficou tudo em ordem. Então agora eu só quero um banho, gente. Pelo amor de Deus, eu só quero tomar banho e lavar esse cabelo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho e também me siga lá no Insta pra gente bater papo por lá. Beijo!